As maiores fraquezas dos heróis. Já viu esse vídeo ali? Não, começando pelo Super-Homem. A fraqueza dele é a Kryptonita. Então ele morre com uma pedrada, né? Eu acho que morre, né? Homem-Aranha. A sua fraqueza é a chuva forte. O quê? Ah, o Homem-Aranha subiu pela parede, veio a chuva forte e o derrubou. Já a maior fraqueza do Batman é a carteira assinada. Não, esse cara tá doido. Tá certo ali. Como é que compra um cinto de utilidades com salário mínimo? A fraqueza do Aquaman é ele ser o Aquaman.